Para eu entrar na Escola Nacional de Música, tinha que fazer habilidade específica, que era tipo ditado melódico. O cara toca uma melodia no piano, você escreve na partitura de ouvido. Aí uma amiga da minha mãe cantava no coro do municipal e indicou uma professora, Dona Alda Pereira Pinto. Quando eu cheguei na Dona Alda tinha assim, um Beethoven em cima do piano. E aí de aquele tipo que assim, você canta música clássica, não pode cantar música popular, não sei o quê. Só que eu já era amiga dos músicos, eu fazia showzinho com os amigos. Mas não contava pra Dona Alda, ia lá. Estudava com ela o repertório clássico. Árias, não sei o quê. Tudo bem. E aí você escolheu a Sonâmbula. Era uma das que eu cantava com ela. É, eu gostava. É, bonita.